Aí pessoal, tudo bom com vocês? Aqui tá tudo bom. Graças a Deus. Tá estiado hoje, mas sempre tá chover. Eu vou mostrar aqui para vocês. Fazer aqui a fogueira de São João. É beleza? Sim, é. Acompanha aí. Vai lá. Olha pessoal, tá vendo aí? Pra segurar a lenha, né Zé? É. Ali, outro aqui, ó. Fica na frente da porta aí, ó. É. Tá vendo, pessoal? Aí, ó. São João. É. A São Antônio já foi, não foi Zé? É a primeira, né? É de São João agora. Quando for, acho que é 8 dias. De 7 a 8 dias, aí é de São Pedro. Aí, Radeira. é. Aí vamos fazer de novo. E após, é sim. Pra vocês. É. Olha. Tá bom. Olha, ele já vai molar aqui a lenha. Pra machado, né Zé? É, machado e dá fogo. É sim. Vou ficar essas pregas assim aqui, ó. Eu boto a lenha aqui, acho que tá bom, né? É. Bota aqui, fica lá. Aqui embaixo. Ó, agora eu vou. Assar uma bistequinha, hein Zé? Na fogueira. É bom. É bom, né? É bom. Ô, Uma bistequinha de porco. que delícia. Fui lá na casa do Damião, sertanejo. Comprei uma carninha de porco para nós comer. É sim. Aí guardado, tá machado assado na brasa. Vou botar aqui com o machado aqui. Dá uma zoadinha mais besteira. Eita pessoal, olha, já tá chovendo. O Zé já tá ajeitando ali, ó. Né? É, né? É. Não dá pra molhar não, né Zé? Dá não. Depois vou embalar ele embaladinho. É. Né? Uhum. Ficar a primeira. Fica um show de bola. Noite, essa carne. Diz, é só o milho da pipoca. Ah, é. Primeira, pessoal. Tudo jóia aqui, tudo aqui. É sim. Eita, meu Deus. Sempre no trabalho é assim, de dia a dia assim. É sim. Olha Zé, agora tá pra na palmeira dos índios, tá chovendo, viu? Chega que tá azul. Eita, meu Deus. Maladinha aqui. Olha. Algum tempo desse vai embora. É. Tá ventando, viu? Tá. Não tá? Tentando. Vou dar uma pausadinha aqui um pouquinho, porque tá ventando muito. Pronto, o Zé já cortou. Agora tá embalando. Aqui, ó. É. Aqui. Noite, se só alegria dos querer. E após, é assim. Isso aqui embaixo. Tudo sequinho, quando tá pouco mais tarde. Tudo pega, né Zé? É. Olha, fogueirinha, São João. É. De ano em ano. É. Olha a fogueirinha. Olha a do pintinho. E aqui, ó. É. Aí, ó. Cadê a grandona do baixo? Mas já pra Hoje tá bom demais, menino. ajeitar. É.
Isso eu tô tomando intervalo de ela e Júnior aqui, mais Maria Júlia. Aí estão em casa. Se for estiado, vem de mais tarde pra cá. Ei, mas assim, já que tá. A estrada tá ruim, a estrada, viu? Ruim também. Tá. Aí é assim mesmo. É sim. Ó, já tá feio. Ó, já tá botando ali uma leinha ali na boca, né? Olha. Porque quando for botar fogo, já pega logo, né, Zé? É. Esse cavaquinho aqui, ó. É. Olha. É. Olha. Sai da chuva, pequenininho. Aqui, ó. É um bichinho, Zé, olha. Sai da chuva. Chega pra cá, chegue. Vai. Pronto. Esse já tá com a asinha pendurada. A fogueirinha tá pronta. É sim. Ele já vem azul de chuva, Zé. Tu tem que botar um frasco aí pra não molhar. Então a tábua que tem ali, então um prazo. Né? É. Porque fica bom, É sim. né? Inscreva, deixa o like, né, É. Zé? Pra ajudar. É, ajuda aí, viu? Né? Os amigos, as amigas. É sim. Ó, Marcelão, fiz a fogueira, vamos embora. Olha. Eu vou mais tarde, aí nós vamos mostrar de novo. É sim. Viu? Quando tiver botando fogo, né? Eu botando fogo. É sim. E agora tá cedo, não pode ir. É, agora não. Oxe, uma hora Lá pra dessa. de noite, É. né? Aí não aprova, né? Essa hora. Não, é. Vou pegar aqui uma. A tapa pra botar ali, né? É. Vai lá.